Mulher. Droga, já não fale. Isso, mal. Agora você vai começar. Não fale nada. Eu dou um jeito, tá? Você é teu filho? Mas quem é esse? Tá bom. Aonde você levou meu filho? E o Raul, onde está? Eu e ele estou dando um passeio. Ah, ele levou os meus filhos para um passeio. Como é que é? Você está assim, mas para o Raul, entendeu? Vamos embora, Raul. Cadê o Raul? Ele foi pra casa. Sim, sobe que vai ter que esperar.